O forró na minha vida começou, eu praticamente nasci no forró, assim. Por ser filho de nordestino, ser nordestino de coração, meu pai ouvia forró 24 horas por dia. E ainda hoje ainda é assim, né? Só que hoje ele me escuta, ao invés de ouvir outros artistas. Assim, a gente, desde pequeno, a gente não, eu, porque eu sou filho único, eu fui criado ouvindo Luiz Gonzaga, Osmar Monteiro, Assisão, essa galera aí. Eu comecei a gostar do ritmo e comecei a ouvir forró também. Só que a minha geração foi outra, Flávio José, Magníficos, Calcinha Preta, Toca do Vale. E eu comecei a gostar disso. E o avião surgiu na minha vida em 2002. Eu já cantava lá no meu interior, que é a Pudica, no Rio Grande do Norte. E recebi o convite para vir em Fortaleza participar de uma banda nova que estava começando, com a cantora Solange, que é essa figura aqui, essa coisa linda e maravilhosa. E eu não pensei duas vezes. Rapaz, agora é hora de eu ir embora. E vim embora de Fortaleza para cá. Tá com 12 anos que estou aqui junto com ela. A gente nunca separou. Já brigamos, mas nunca separamos, né? Minha filha, se eu fosse começar a contar como eu cheguei aqui, eu não termino hoje. Então eu quero dizer que eu já cantava no Caviar com Rapadura. Eu comecei em bandas de baile na Bahia, depois fui fazer barzinhos. Subi todos os estados da Bahia até chegar no Ceará. Quando eu cheguei no Ceará, foi para fazer uma participação na banda Caviar com Rapadura. E dessa participação, uma banda que eu gravei estourou. E aí me convidaram para fazer parte do Caviar com Rapadura. E eu entrei em 2002 na Caviar, no início do ano. E em setembro, eu queria desistir de tudo. Queria desistir de cantar. Eu disse, não tá mais para mim. E vou me dedicar aos estúdios. Gravar jingles ou fazer backing vocals em CDs. E aí eu recebi a ligação de Isaías. Eu estava no Maranhão, numa cidade chamada Sailândia. E ele me ligou, dizendo que queria que eu fosse a cantora da banda dele. Aí eu disse, você tem certeza? Ele, tenho. Eu digo, mas você sabe que eu sou gordinha? Porque no passado algumas bandas não me queriam, não me quiseram por ser obesa. E eu já tinha eu já era blindada, né? Eu já tinha medo que ele não me conhecesse quando me visse com 100 quilos. Dissesse, não, eu não quero. Ele disse, não, eu quero você do jeito que você é, porque eu sou apaixonada pela sua voz. E aí eu vim de carona, do Maranhão, sem um real no bolso. Peguei carona com a banda Canários do Reino. E cheguei aqui, dia 22 de setembro de 2002, e dei de cara com essa figura aqui, matando uma quentinha ali na tia Júlia. E daí a gente não se largou mais. Que a união da gente, você puxou e saber que vai ver eu e Sol, assim, já ajuda muito. Eu acho que a união da gente nesses 12 anos, como você falou, a banda de forró é normal. Cantor sair, cantor entrar, cantora sair, cantora entrar. E no Aviões, por ser a maior, né, todo mundo fala que a gente é a maior banda, se não for a maior, é a melhor. A gente tá junto até hoje, isso é muito bom. Como eu falei, a gente brinca que a gente é uma família. A gente convive mais junto, eu e ela, do que mesmo com minha esposa. A gente viaja junto, dorme junto, no mesmo ônibus, não no mesmo quarto, infelizmente. E a gente sempre junto, a gente briga, mas a gente se entende. Assim, há 12 anos que estamos juntos, a gente sabe no olhar o que o outro está sentindo, a gente sabe o que falar um para o outro, a gente fala da vida pessoal, não só da profissional. Então acho que isso dá certo. Eu acho que foi um fator que pesou muito até hoje no Aviões e ainda pesa. Tá lá eu e Sol desde o começo, desde há 12 anos atrás, a gente está aqui juntinhos. Até hoje ninguém sabe onde é que vai parar isso. Todo artista sonha em cantar com o rei. Eu acho que é uma das grandes coisas que ainda falta. Acho que pra mim, pro Xande, porque com Dominguinhos a gente já cantou, né? Que era, assim, o mestre. Eu cantei com Elba, que pra mim era uma referência, que eu sempre gostei. Eu acho que agora só falta o rei Roberto Carlos. Acho que é uma coisa que a gente tem vontade de fazer, de cantar com ele. Eu tenho certeza que esse dia vai chegar. Olha, tem um show que ficou marcado na minha cabeça, que foi, eu acho que foi 2004. Eu acho que foi lá no Grêmio dos Ferroviários, que a gente tava vindo pro terceiro show já. Foi 2004, só? Não, foi 2003. 2003, foi 2003, justamente. A gente foi tocar no Grêmio dos Ferroviários, que é um clube que tem aqui em Fortaleza, que eu acho que nem tem mais, esse clube. Que a gente, Francisco Sá. Que a gente, quando começou a tocar a primeira música, eu toquei Coração, que o pessoal invadiu o palco. Invadiu o palco, derrubaram tudo, de Solange, agora a gente agora estourou. Certo. E de lá pra cá não parou mais, graças a Deus. Eu acho que naquele dia ali eu vi que a banda realmente era sucesso em Fortaleza, e de Fortaleza saiu pro Brasil e pro mundo. Oi, meu
povo, dia 11 de outubro estaremos voltando para casa. Aviões no Forró no Sítio em comemoração a 12 anos de muito forró, né, Xande? É sim, você é nosso convidado para ouvir essa história que a gente vai cantar e contar para vocês no Forró no Sítio, a nossa casa. A gente vai estar em casa e vai estar muito à vontade. Você é nosso convidado a entrar e curtir esse forró. 12 anos de muita história e muito sucesso. Vem curtir Aviões. Puxa o fole, menino!